Tá aí, da Escola São Francisco de Assis, as criancinhas da Escola São Francisco de Assis passando aqui. E aí a gente vê os meninos da Escola São Francisco de Assis. A gente vai seguir mais para ali, onde temos mais crianças vindo, passando pelo corredor da Independência aqui, no povoado Buenos Aires. E o projeto desenvolvido é o de leitura. José Pinheiro. Tá aí, a Escola José Pinheiro também passando aqui. Olá, diretor. Você é professora lá, diretora responsável? Estou auxiliando, minha amiga. Auxiliando. Muito bem. Aqui é trazendo a Charlene Serra também, que é a homenageada no período da FLICT, Feira de Literatura, Cultura e Turismo da região dos Cocais. Senhoras e senhores, acompanhamos mais um desfile. É a Unidade Escolar Municipal José Pereira das Neves. São 38 alunos atendidos, localizado no povoado Laranjeira, primeiro distrito, gestora-geral Célia Regina Medeiros. Modalidades de ensino, educação infantil e ensino fundamental 1.